Pablo Neruda, poeta chileno, dizia que a poesia pertence ao povo. Julio Cortázar, escritor argentino, acreditava ser nas ideias pombas mortas a caírem sobre nossas cabeças. Não importa a explicação. Seja o conceito clássico da mímese, imitação da natureza, ou o inconsciente coletivo, o que vemos é que a poesia, ao passear pelo lirismo, pelo belo, ou mesmo pelo grotesco, constrói delicada trama de intertextualidade entre autores diversos. Em um necessário artesanato de vida, tecendo o homem em amor, o poeta é um fingidor. O projeto Poesia Total junta 4 principais autores a outros textos incidentais. Nesta primeira edição, revisitamos a obra de Manuel de Barros, autor de mais de 20 livros publicados que abarcam vários prêmios, reflexos de uma obra reconhecida nacional e internacionalmente. Com vocês, a urbanidade e o lirismo na produção poética de Manuel de Barros e em poemas extraídos dos livros Poesias, datado da década de 50, e Tratado Geral das Grandezas do Ínfimo, de 2001. Meu caro poeta, estejai tranquilo. O Pantanal, com seus corichos e mistérios, surge através de suas palavras, caleidoscópio da abóbada celeste, na moldura de minha janela. Estejai tranquilo, meu caro poeta. O sistema solar esconde os equinócios, guaches, pincéis, clavicórdios, num par dourado de olhos amarelos, devorados por seus poemas. Meu caro poeta, amo esses morros, esses guavirais. Amo andar sob esse tapete mágico, de cabeça para baixo no imponderável. Amo o íntimo de sua poesia, da mesma maneira que amos o rio Paraguai, o Cerrado e a tua infância em Corumbá. Dona Assunção, na rua Frei Mariano, fez uma bela goiabada daquelas goiabas. Bernardo, lá da Cidade Branca, espalhou 15 livros por aquela praça. O neto do seu Jorge, da dona Guiomar, fez um gol de bicicleta naquela grama. Meu caro poeta, busque na memória. Não distribuíram nozes aos comensais, mas José Correia estendeu o coração na extensão do braço do seu acordeon. A passagem do ano se dependurou no pescoço de um fulano que não era eu. Estejai tranquilo, meu caro poeta. Mas aqui entre nós, caríssimo poeta, que ninguém nos veja, que ninguém nos ouça. Eu entendo esse navio em festa passando ao largo, levando consigo o poente, o poeta e um poema sobre o nada. Havia um muro alto entre nossas casas. Difícil de mandar recado para ela. Não havia e-mail. O pai era uma onça. A gente amarrava o bilhete numa pedra presa por um cordão e pinchava a pedra no quintal da casa dela. Se a namorada respondesse pela mesma pedra, era uma glória. Mas por vezes, o bilhete enganchava nos galhos da goiabeira. Então era agonia. No tempo do onça era assim. As ruas inventam poetas que já nasceram tristes. As ruas descobrem esses cachorros gentis, puxando suas donas para debaixo dos postes. De um modo geral, os cachorros são bonitinhos. E as donas não correspondem, o que é uma pena. As ruas que engendram casa onde teus joelhos crescem como nuvens. Outras aguentam anos inteiros no subúrbio, com a mesma pobreza e honradez de um homem só como Jó. Até que um dia chega um seresteiro,
Desonra uma colegial no terreno baldio e ela é encontrada no capim de porco, cheio de formiga nos olhos vidrados. A rua pega a fama e deita na cama. Essas doces ruínas mortas ou alamedas, esquecidas em sua tranquilidade de coisas anônimas. Cuidado com elas. São infestadas de lobos solitários. Ela me encontrará pacífico, desvendável, vendável venal e de automóvel. Ela me encontrará grave, sem mistérios, duro, sério, claro como o sol sobre o muro. Ela me encontrará bruto, burguês, imoral, capaz de defendê-la, de ofendê-la e perdoá-la, capaz de morrer por ela, ou então de matá-la, sem deixar bilhete literário no jornal. Ela me encontrará sadio, apolítico, anti-apocalíptico, anticristão e talvez campeão de xadrez. Ela me encontrará forte, primitivo, animal, como planta, cavalo, como água mineral. Nem a intimidade de seu rosto claro, lívido de amargura, nem o costume de seu corpo, ainda misterioso e tácito ao toque, nem a familiaridade de seu cheiro confundindo-se com o meu, nem a profundidade das nuvens em seus olhos, nem a sucessão de sua vida, assumindo palavras ou silêncios, obsessão e morte, metáforas vazias, nem a dor que a possibilidade de sua ausência me traz, e todo o seu esforço em correr para ficar parado é verdade absurda, como olhar no seu sonho na vigília de meus braços. Inocência outra vez pela virtude do sono que absolve, isento de culpa, de valores, de juízos, irrompendo todas as margens, espelhos e labirintos. Vejo assim, despido, sem mim, sem o amor, como Deus há de vê-lo na ficção final de seus dias. Nem a intimidade do seu rosto claro, lívido de amargura, nem o costume do seu corpo ainda misterioso e tácito ao toque, nem a familiaridade do seu cheiro, confundindo-se com o meu, nem a profundidade das nuvens em seus olhos, nem a sucessão de sua vida assumindo palavras ou silêncios, obsessão e morte, metáforas vazias, nem a dor que a possibilidade da tua ausência me traz, e todo o seu esforço em correr para ficar parado é verdade absurda. Como olhar seu sonho na vigília de meus braços. Inocência outra vez pela virtude do sono que absolve. Isento de culpa, de valores, de juízos. Irrompendo todas as margens, espelhos, labirintos. Vejo assim despido, sem mim, sem o amor, como Deus há de vê-lo na ficção final de seus dias.
você vai ver a seguir. Do lirismo e urbanidade do poeta Manuel de Barros ao humor e sátiras contemporâneas da composição poética do escritor e jornalista Bosco Martins. Denso universo literário, o poeta Bosco Martins tenciona concentrar em versos e estrofes mais sangue do que tinta, em proposições que permeiam sua tríade anárquica, o lirismo, a metafísica e a filosofia. Seu legado acadêmico se nos revela em textos de alto teor satírico, resultando um humor iconoclasta próprio da nossa contemporaneidade. Da evolução desses temas é que nós vamos conhecer agora um pouco da obra do poeta e jornalista Bosco Martins. McLuhan Bonifácio dos Santos, residente no laboratório denominado Beco da Meia, sem número, próximo ao bairro Marieta Brochado. Muito bem vestido, aparentando ter 45 anos de idade, expressando-se com coerência. Foi levado exatamente às 5 horas da tarde do dia 9 de março do corrente à presença do plantão Adolf Hitler Pau de Arara de Oliveira Mendes, que o interpelou. Qual foi o crime? McLuhan, sem perder a cabeça, respondeu. Eu sou a vítima, doutor delegado. Sim, mas vítima de quem? De minha mãe. Certo, mas seja claro, que espécie de crime ela cometeu contra você? O homem desabotoou o paletó e retirou do bolso um envelope amarelo que passou às mãos do delegado dizendo. Aí estão as provas, doutor. O delegado puxou os óculos da casaca e colocou-os na ponta do nariz. Mas antes de examinar o conteúdo do envelope, amassou as palmas da mão no vidro da mesa e explicou com um tom meio nervoso na voz. Eu lhe fiz uma pergunta, moço. Saiba que daqui ninguém sai sem explicar tudo direitinho, tá ouvindo? Mas aí estão as radiografias, doutor. Tentou esclarecer o homem. O delegado Adolf Hitler Pau de Arara de Oliveira Mendes retirou os óculos com a mão esquerda e subitamente esmurrou a mesa, levantando-se com o indicador em riste. Você vai ou não vai falar, seu filho da puta? McLuhan Bonifácio dos Santos, num ímpeto de euforia para espanto do delegado, pulou à sua frente e gritou festivo. Gol! Gol do Corinthians! Gol do Corinthians, doutor! O delegado injetou sangue nos olhos. As veias do pescoço se estufaram. E uma saliva grossa acompanhou as palavras da severa autoridade, quando ele ordenou. Guardas, prendam este louco! McLuhan Bonifácio dos Santos, roupa estraçalhada e ainda com um sapato no pé. Os joelhos doendo e vários hematomas no rosto. Foi atirado às celas 4. Exatamente 10 minutos após a conversa com o doutor Adolf Hitler Pau de Arara de Oliveira Mendes. A menininha multinacional mastigava infindáveis chicletes da marca Strawberry, dando um sabor morango nos teus beijos com gosto de cebola. Exalavas um perfume Johnson & Johnson, disfarçando o teu suor de proletária. Tinhas um belo dentifrício. E falavas do mal que provocava quando bebíamos Coca-Cola, descalcificando o teu sorriso branco. Não fazias versos, mas lias Edgar Allan Poe, o poeta louco americano. Injuriavas constantemente o mugido do boi da Swift.
enlatado que pastava sempre em teu quintal. Comias ervilhas da Armour Company e reclamavas do gosto azedo que ficava em tua boca. Usavas uma calça lis suja de tinta e dizias não gostar do cheiro de terra de teu país. Não eras paraguaia, nem boliviana, nem chilena, muito menos cubana. O que eras então? Quais tuas marcas digitais? Está decidido. É preciso assumir o nosso cheiro. Duas horas da madrugada, vinha Jesus pela calçada, calado, sem dizer nada. Eis que surge a tez morena, a eterna Madalena, que lhe diz: Jesus, ainda é tão cedo, vamos tomar uma pinga no bar do Alfredo? E Jesus, já meio alcoolizado, um olho aberto, outro fechado, diz: por que não? O sol ainda está por nascer. Sua presença me causa tanto prazer. Entraram numa boate. Ela dançou machixe, a boneca de piche. Ele dançou mambo, com seus lentos e flexíveis passos de orangotango. Perguntaram: quem são? Ela: Madalena, modista, ateliê no shopping. Ele: Jesus de Souza Batista, cirurgião dentista, amigo do meu amigo Fabrício. Escrevemos para quê? Adianta a denúncia? Reportar os fatos? Para que protestar contra as estruturas? Temos liberdade? Para que viemos? Talvez para assistir numa tarde hípica no hipódromo da Grécia Helênica, apostar no centauro favorito? Ou fazer safari no Monte Erimanto, caçar javalis? Ou viemos para cavalgar búfalos em picadeiros alexandrinos, sermos joques de babieca? Não estaríamos apenas para fazer um curso de nutrição animal, para o rocinho do Dom Quixote ficar mais vigoroso? Parece até que sou zootecnista, como falo de cavalos. O Clube dos 15 da Talidomida vai mesmo promover eleição para a nova diretoria? Então vamos nos engajar na campanha do amigo Muletinha que trabalha nas ruas esmolando. O professor Pasteur vai mesmo promover um concurso para auxiliar de laboratório? Ah, se não for de jornalismo, então devemos prestar, pois deve ser imparcial. Declaro perdidas minhas ilusões. Declaro que minhas mãos foram cortadas por ter roubado demais. Carrego no final dos braços dois fantasmas estranhos que reagem quando querem e como querem. Certamente não farei televisão. A cada gesticulada abriria grandes crateras de pixels. Mil canhões apontavam para ele, 1000 setas na direção do seu peito. Ainda assim, ele impávido, correto, não arredou 1 milímetro da escotilha. Podiam gritar um sem número de esculhambos e não fariam senão ecoar ao longe. Tantas ideias e receios em suas mentes, mas na dele só haviam 2 amores. Aquele sim que o chamava para casa, acenando com o calor de um banho quente. E o outro, tão ou mais importante, confuso e impreciso como os grandes, aquele que o arrancou do mundo e o cuspiu sem perdão na história.
Veja na sequência da contemporaneidade de Bosco Martins a mistura do português, espanhol e guarani, rumo à criação de uma terceira linguagem na formação mítica do homem fronteiriço, seguindo da trilha do Portunhol Selvagem de Douglas Diegues. Douglas Diegues também é jornalista e autor, entre outros, do livro Uma Flor na Solapa da Miséria, editado pela editora Alternativa, criado em Buenos Aires, por Heloísa Cartoneira. Este livro, em especial, é feito em papel reciclado e com capa de papelão. Parceiro de Manuel de Barros e de Bosco Martins, criaram um movimento de vanguarda primitiva, que originou obras como a revista cultural Ontem Choveu no Futuro, o registro literário musical Cosmofonia Numbiá Guarani, e o programa O Outro Lado de La Fronteira, exibido pela TV Educativa Regional de Mato Grosso do Sul. Abusado na inovação, foi em Punta Porã, fronteira com o Paraguai, de onde tirou subsídios para criar o seu portunhol selvagem. Uma estranha mescla de português, espanhol, guarani e outras tantas línguas indígenas que agora carregam uma sensualidade revolucionária. Os poemas que vocês vão ver foram extraídos do seu primeiro livro, editado em 2003, Dá Gosto Andar Desnudo por Estas Selvas. Queria metralhar ratatatá ciertas músicas, e para isso emprestaria los rifles, las pistolas e la metranca de Luis Buñuel. Ele certamente não negaria su velha e buena metranca. Talvez até dissesse que essas músicas também lhe dão azia. Las balas, Buñuel banca. Então, eu metralharia à vontade toda essa falsa novidade que las ondas do rádio irradiam com alarde. Seria uma revolução em la ciudad. Afinal, e nessa noite fria, fria e chapada, ninguém é obrigado a engolir tanta marmelada. Você guarda sua dor em el fundo de la entranha. Não fica fazendo manha. Aguenta firme todo esse horror. Você não finge a dor que sente. Real demais, parece ficção. A dor que duele sem dolor no coração, nem você, nem ninguém entende. Você sofre calado, a dor que não entende. Transforma isso em pobres rimas, em mel, em ojos bem abertos, em endorfina. A dor quase não se sente. Entre o futuro e todo o mais que embolorou, você esconde legal o seu dolor. Animales que dan lucro, animales que no dan lucro, animales que dan flores, animales que no dan flores, animales que se alimentan de animales, animales refinados ou bestiales, animales feitos de bosta e mistério, animales terrestres e aéreos, animales eróticos ou paranoicos, animales comunes ou exóticos, animales que dão leite, animales que não existem. Parece até uma peça del Gran Ionesco. Animales, para animal, ninguno botar defeito.
Vanguarda primitiva, regresso ao futuro. Palavra, alma, guarani, chamas e orvalho, origem própria, original, originalidade selvagem. A fala dos loucos dando flores, todos os dialetos possíveis, inventados, encantados, alucinados. Dialeto rã, dialeto pedra, dialeto fogo, dialeto bosta. A beleza das coisas nunca vistas. Adivinhação, adivinação, divinare. Em vez do plágio sutil, vidência. O aproveitamento de todas as ancestralidades desprezadas. Vanguarda primitiva. Os dicionários de pedra, de areia, de água, de árvore. O poeta lambe as palavras e alucina o idioma, para que o idioma volte a dar encantamento. Um coração quente, com um olho de pássaro. Você pode ver o mundo de modo diferente. Vanguarda primitiva. Amor sem data de vencimento. Invenção em vez de cópia. Bárbara e nossa, como queriam Rimbaud, Baudelaire, Oswald. Agora, o andarilho lambe as palavras até que elas produzam uma alucinação que renova sentidos do mundo no coração. 2, 3 câmeras na mão e 1000 ideias fervendo na cabeça, nas veias, nos testículos, no corpo todo. Depois de lamber as palavras, o andarilho caminha alucinado. Atravessa Pária, Rio de Janeiro, Europas, Nova York e reaparece, por encantamento, na beira do Rio Paraguai ou na remota província de Campo Grande, capital do Mato Grosso do Sul, ao mesmo tempo. Vanguarda primitiva. O português mágico manuelês arcaico, a imagem das máfias das academias, de letras e de outras máfias letradas. Luz, câmera, poesia em ação. Nas margens do mundo onde o céu se confunde com as águas. O olhar de um pássaro é uma lente de Panavision. Sem Hollywood Money nos bolsos, o poeta lambe as palavras e o idioma se alucina para sempre. Uma luz torta, uma luz rupestre, uma luz vegetal, uma luz de vanguarda primitiva, uma luz diferente, uma luz que não se pode comprar nas lojas da capital. Agora, um andarilho pode ser 8 andarilhos. Aiores, guaranis, terenas, bororo, chavantes, quiniquinal, guatós. O amor, os paradoxos encantatórios, o voo da palavra, o canto do peixe, o perfume do mistério. Vanguarda primitiva. Um mergulho no desconhecido das diferenças. No mistério da luz do Pantanal. Come chocolates, pequena. Come chocolates. Olha que não há mais metafísica no mundo senão chocolates. Olha que as religiões todas não ensinam mais que a confeitaria. Come, pequena suja. Come. Pudesse eu comer chocolate com a mesma verdade com que comes. Mas eu penso, e ao tirar o papel de prata, que é de folha de estanho, deito tudo para o chão, como tenho deitado a vida. Beija minha boca, pequeno. Beija minha boca. Porque não há metafísica maior no mundo senão teu corpo sobre o meu. Beija minha boca, pequeno. Morde a minha língua, pequeno sujo. Queria eu também beijar com a mesma verdade com que beijas. Mas quando bebo em tua boca, embriagada de teu mel, que é de fel, deito meu corpo sobre o teu, como se estivesse deitando com a vida. Beija meu corpo e a boca, pequeno, que não há dialética em sua metafísica que resista. Vem, pequeno, mete a tua língua na minha, mete, pequeno. Eu quero beijar tuas verdades, não me bastam as imundistas, que essas já conheço. Deita em meu corpo, pequeno.
Mesmo porque o seu véu é leve. Me leve, pequeno. Chega de beijos, pequeno. Não adianta esconder tuas sujeiras, teu cheiro de estrume e leite, mel e fel. Não adianta, não há teorias, não sobrou nenhuma retórica. A língua? Já sei. Tuas verdades são minhas. Tuas mentiras as uso para deitar e acordar no meio da noite, cheia de sal, de gozo, do teu gozo branco e amargo, que entra nas minhas vísceras já escancaradas. O teu fel não é leve, é um peso kármico, o peso insustentável de alguém que dorme, enquanto a vida em todas as aldeias te procura. O teu mel ainda é pouco. A noite está bêbada e as estrelas comem CO2. Estou sentada em minhas pernas, comendo minhas dúvidas, juntando os meus ossos, estragando cortinas, tragando. Acariciando bonecas infláveis e os seus órgãos geniais. Palavra venérea. Te desejo sem parênteses, sem plumas, sem chapéu. Te desejo de ré, de 4, sem vírgula para nos separar. Se eu te falasse do anjo que passou por meus olhos, você me ouvia? E se eu te contasse a história do menino da cidade que quis viver com os bichos? Você sonhava? E se eu te disser que essa carta quer ser um convite entre as suas coxas? Você deixava? E se eu me lançasse em teus braços e te mordesse o pescoço? Você me beija? A seguir, do portunhol selvagem de Douglas Diegues para a religiosidade poética engendrando um catolicismo festeiro e pagão na obra de Raquel Naveira. Poetisa, ensaísta e professora, Raquel Naveira é autora de vários livros de poesia com uma forte temática religiosa. Expressa impor poemas épicos e míticos com forte teor sensual. Seu gênero literário não é estanque, isolado, trazendo por vezes uma narrativa em prosa misturada à poesia. Um encontro literário perfeito que traduz na obra de Raquel Naveira a força reveladora da grande poetisa. Com vocês, a religiosidade poética na obra de Raquel Naveira, Caraguatá, que narra a Guerra do Contestado.
Creio, sim, senhor, em bruxas que há muitas espalhadas nesse sertão, cozinhando ervas em caldeirão, falando em noite de lua com a mula sem cabeça. Creio, sim, senhor, em bruxas que há muitas espalhadas nesse sertão, cozinhando ervas em caldeirão, falando em noite de lua com a mula sem cabeça. Creio, sim, senhor, que é preciso colocar uma chave sobre a barriga do defunto, cumprimentar a aroeira florida, fugir de gato preto e nunca matar bugio. Creio, sim, senhor, que é preciso colocar uma chave sobre a barriga do defunto, cumprimentar a aroeira florida, fugir de gato preto e nunca matar bugio. Creio, sim, senhor, que perdi meu filho porque Deus quis, até deixei minha barba crescer, não corto mais, não tiro o luto. Creio, sim, senhor, que perdi meu filho porque Deus quis, até deixei minha barba crescer, não corto mais, não tiro o luto. Creio, sim, senhor, que meu anjo da guarda é forte, a voz de São Pedro em relâmpago e trovoada. Creio, sim, senhor, que meu anjo da guarda é forte, ouça a voz de São Pedro em relâmpago e trovoada. Creio, sim, senhor, em Tutu Marambá, não me conformo com o que fizeram com Jesus Cristinho, nem com Dom Pedro II, que também era rei. Creio, sim, senhor, em Tutu Marambá, não me conformo com o que fizeram com Jesus Cristinho, nem com Dom Pedro II, que também era rei. Creio, sim, senhor, que Carlos Magno foi grande cavaleiro como São Jorge, como os 12 pares de França, 12 como os apóstolos. Creio, sim, senhor, que Carlos Magno foi grande cavaleiro como São Jorge, como os 12 pares de França, 12 como os apóstolos. Creio, sim, senhor, e o senhor Frei Rogério, até parece que o senhor não crê. Esconjuro, amaldiçoo. Lamento essa história ter que contar. Como a febre tifo chegou a Caraguatá. O menino de Deus, Joaquinzinho, disse que todos os mortos em combate iriam ressuscitar. E se os demônios inventassem de ressuscitar os soldados? Era preciso confundir o dragão. Assim, armado de foices, faca e facão. Desenterravam cadáveres, espiçavam corpos, espalhavam membros pela mata e riam as pobres hienas. As almas jamais encontrarão os pedaços, nem formarão osso com osso. Tudo virou pasto de corvos e guarás. O vento trouxe a caatinga. Crianças, famílias inteiras morriam como ervas ao sol. Esconjuro, mas foi assim. Da cova dos enxumados que a peste chegou a Caraguatá. O homem borboleta não dorme. Da menor chance se divide. Sofre e reconhece sua dor. Depois ganha e se multiplica. E se multiplica. Renasce. Em cena, o homem. Animal que sofre. Ato contínuo. Drama do raciocínio. Fiquei com pena de jogar a peça estragada. Decidi então transformá-la em arte. Pronto. Tá canonizada. Santa.
Ter cultura pega bem.